a repartição desse cabelo é no meio, e a partir daqui nós vamos fazer três meios triângulos. Como que é isto? Bem na pontinha aqui na linha, você vem para trás numa diagonal. Do outro lado, você vai fazer a mesma coisa. Pentei esse cabelo do meio para trás e esses do lado para os lados. Agora, você vai fazer uma risca reta aqui atrás para formar o triângulo. Da ponta do triângulo até a base, uns 4 dedos. O mesmo triângulo que eu fiz aqui na frente, nós vamos fazer mais 2, respeitando as linhas laterais do primeiro triângulo. Prendi os três triângulos numa presilha só, vou reservar, porque agora todo o resto do cabelo nós vamos prender num rabinho de cavalo aqui atrás ou com presilhas, para não te atrapalhar, para não vir fios na trança que nós vamos fazer agora. Aqui nós vamos fazer uma trancinha embutida muito fininha. Então, se você quiser usar um gel ou uma cerinha modeladora, isso vai te ajudar bastante. Eu uso e gosto dessa cerinha da Muriel. Começamos tirando uma parte muito fininha aqui do bico, do primeiro bico. Divido em 3 partes e começo uma trancinha normal, onde eu vou embutir dos dois lados apenas cabelo deste triângulo. Mechas muito finas. Vai sempre se norteando pela linha do nariz. Aqui eu estou passando a última mecha, estou embutindo a última mecha do primeiro triângulo. Agora eu vou começar o segundo triângulo. Não se esqueça de alinhar essa trança com o nariz. Vou pegar aqui agora na pontinha do segundo triângulo, sempre mechas fininhas. Olha, peguei o segundo triângulo, essa parte que está reservada, que está presa nas laterais, que eu separei para não me atrapalhar, eu não mexo. De novo, eu tô pegando a última mecha da base do segundo triângulo. E agora eu vou começar a embutir o terceiro triângulo. Estou embutindo a última mecha do meu último triângulo. Vou pegar todos os cabelinhos, vou passar e vou complementar, fazer essa trança um pouco mais. Deixa eu falar uma coisa, esse triângulo você pode fazer ele menor para ficar mais triângulos. Aqui ficaram 3 apenas. Eu posso fazer a base dele aqui, começar outro daqui, daqui, aí faz um monte de triangulinhos, você que sabe, do jeito que você gosta. Aqui atrás eu não vou deixar tudo isso, eu só fiz isso para não perder, mas eu vou prender aqui em cima, bem no término. Vou dar uma cacheada em todo esse cabelo
e dar uma ajeitada na franja para deixar ela mais bonitona e eu volto já já. Prontinho, cachei todo o cabelo dela com o Babyliss de 28. Tomei o cuidado para fazer um rolinho para direita, um rolinho para esquerda, um para direita, um para esquerda. Agora nós vamos fazer essa franja. Esse é um spray de brilho, esse aqui é o da Amandy. Eu pego o Babyliss, eu coloco ele aqui, ó. Vou passando pra cima, pra ele ficar essa altura aqui, pra ele dar esse volume na franja. Agora, eu passo o Babyliss pra trás. Do outro lado, a mesma coisa, só que o contrário. Gente, essa franja é uma coisinha a mais que eu estou fazendo, tá? Você não precisa fazer tudo isso, só você soltar a tua franja e acabou. Ou ajeitar ela do jeito que você gosta, que você prefere, tá? Então, ó, aqui eu vou levantar essa franja. Vou passar spray forte, eu tô usando o da Charmin. Na frente e atrás, assopra para essa franja ficar assim, mais volumosa. O resto é só pentear. Se você quiser abrir, você também pode abrir. Inclusive, você pode fazer isso com todos os cachinhos. Segurei, subi a franja. Spray na frente, spray atrás. Assopra, que ele seca mais rápido. O restante é só pentear. Se você quiser abrir para dar volume, tudo bem. Gente, agora eu vou soltar os cachinhos, soltar e ajeitar. Se você não quiser deixar eles assim, você passa um pente mais grosso ou com a mão mesmo e vai desmanchando. Enquanto eu faço isso, vamos mandar beijo. Quero mandar um beijo para o Salão Le Charme Cabeleireiro de Guarulhos, em São Paulo, que mandou uma foto aí do penteado. Muito obrigada por participar do nosso grupo lá no Facebook, que é o Tranças e Penteados Grupo, e mandou a foto do trabalho. Um beijo aí todo o pessoal. O outro beijo que eu tô mandando é um beijo muito especial. Sandra Campos, que faz aniversário amanhã, a minha irmã querida, minha assessora, um super aniversário para ti e muito obrigada por tudo, um beijo. Soltei todos os cachinhos, agora vamos esconder este elástico. Você pode colocar uma flor, pode pôr um adorno que você preferir ou pode enrolar um pedacinho de cabelo e prender por baixo com um grampinho. E assim fica pronta a nossa trancinha de hoje. Que linda, maravilhosa. Nossa Raíssa ficou super chiquérrima. Não esqueça de deixar o meu like aqui embaixo, se inscrever no canal. Muito obrigada por assistir este vídeo. Um super beijo pra ti e até a próxima.